Oi, oi pessoal, tudo bem com todos vocês? Esperamos que todos estejam muito bem. E olha só a delícia de hoje, gente, uma torta de calabresa com cebola. Fica muito boa. Não coloquei queijo mussarela, mas se você quiser colocar, fica melhor ainda. E você pode também trocar o recheio. Então vamos lá para os ingredientes dessa delícia. Vale a pena você fazer aí na sua casa, tá, gente? Faz aí que você vai adorar. Vamos precisar de 300 gramas de farinha de trigo. Vou utilizar também 400 ml de água, tá, gente? Aqui tem 200, mas eu coloquei um pouco mais. Aqui temos dois ovos inteiros, tá? Se você quer tirar a pelinha, você pode retirar, mas não tem problema, não fica com cheiro de ovo, não, tá bom? Aqui eu tenho 4 colheres de óleo, pode ser qualquer óleo, pode ser margarina ou manteiga. Uma pitadinha de sal, gente. Cuidado com o sal, porque já tem na calabresa, então quanto menos melhor você colocar. E no liquidificador, a gente começa adicionando todos os ingredientes. E se você já tá gostando do vídeo, já deixa aí o seu like, se inscreve no canal e ative o sininho para você receber todas as novidades que vão vir aqui no canal. Esse pozinho que eu coloquei, gente, é um pozinho pronto de mercado, sabe esses pozinhos de tempero? Pode ser os de saquinho, são esses pozinhos aí. Fica saborosa a massa. Não uso com frequência esses pozinhos, mas quando vou fazer alguma coisa específica assim, eu gosto de colocar um pouquinho. Então, vou adicionando aqui no liquidificador todos os ingredientes. Pessoal, caso o seu liquidificador não bata, esse aqui também deu um pouquinho de dificuldade para bater. Pode bater na mão. É que eu tô com uma preguicinha e eu não vou colocar no. Não vou bater na mão, mas também depois tem que lavar o liquidificador, né? Não tem pra onde correr. Ou você faz na mão ou você faz no liquidificador. Aqui é bom que a massa já fica toda homogênea, bem batidinha. Eu prefiro assim. Então você pode ir colocando a farinha aos poucos, tá? E ir batendo. Mas aí, como o liquidificador é um pouquinho mais potente, eu vou colocar já tudo de uma vez. Mas eu vou ter que colocar os 400 ml de água para bater. Então agora, gente, nós vamos bater aqui. Olha só, vou ligando aqui, vou dar um pulsar aqui para o liquidificador aguentar. Então, gente, cuidado, tá? Não coloque tudo de uma vez, porque pode dar problema no seu liquidificador. Então vai colocando a água, olha, e vai mexendo com o auxílio de uma colher e depois já vai conseguindo bater. Olha só que maravilha, pessoal! Massa batida, olha só, gente, a consistência dessa massinha fica uma delícia essa massa, porque eu saborizei ela. Então é bom sempre colocar um temperinho, apesar que a calabresa também já saboriza junto com a cebola, mas eu gosto de dar um saborzinho especial, por isso que eu usei aquele pozinho. Mas caso você não tenha na hora, não tem problema, pode fazer sem também. Gente, eu vou colocar aqui, ó, uma colher bem generosa de fermento em pó químico para bolos, tá? Esses comum aí que você acha no supermercado. E vou mexer essa massa. Agora, gente, temos que misturar bem para o fermento incorporar aqui nessa massinha. E se você já gostou dessa receitinha, não se esqueça, se inscreva e compartilhe esse vídeo. E sempre ative o sininho para você não perder nada, senão o YouTube não entrega para você os vídeos novos postados. Gente, olha só, o fermento já vai reagindo aqui com a massa. E aqui temos uma parte do recheio: tomate picado, cebola picadinha e uma porção de azeitonas. Já adiciono ali na massa e aqui temos a porção de calabresa. São duas calabresas médias picadas, tá, gente? E agora eu vou aqui, olha, colocar tudo e vou começar a mexer aqui, misturar tudo nessa massa. Então, a minha massa, gente, ela fica um pouquinho mais consistente, porque a hora que entra o tomate aqui, ela solta, e a azeitona, o tomate solta um pouquinho de água, né? Então, a minha massa é um pouquinho mais consistente, tem um pouquinho mais de farinha devido a isso, tá? Então, quando você for fazer, segue a receitinha certinho, que são 300 gramas de farinha de trigo e 400 ml de água ou de leite, se você preferir, para você conseguir essa consistência aqui, tá bom? Para a massa ficar desse jeitinho aí, ó. Ela não fica muito líquida, não. E aqui, pessoal, olha, eu já untei com
um pincel e apenas óleo, pode ser manteiga, margarina, se você preferir. Vamos despejar a massa aqui na nossa forma. E agora eu vou só ajeitando aqui, gente. Olha só que delícia isso. Então, se você gostou, já deixa aí o seu joinha, que assim a gente traz mais vídeos legais aqui para vocês. Olha só, gente. É só enfiar a faquinha e você vai ver que tá quase limpa. Ela não vai sair totalmente limpa porque o tomate solta um pouquinho de água na massa, mas você vê que ela já está bem douradinha, as laterais estão bem crocantes, então a nossa torta já está prontinha. Gente, fica muito boa mesmo essa massa, ela fica uma massa tipo massa podre, porém sem tanto óleo. É porque ela fica pedaços de massa, né? Em pedaços da calabresa, então fica muito gostoso mesmo, vale a pena você fazer aí. Olha só, gente, essa delícia! Quem tá com fome aí, pessoal, corre fazer essa maravilha. Fica muito saborosa essa tortinha, super prática, rápida, econômica, né? Você faz com duas calabresas médias ou uma grande e dá super certo, fica muito bom aqui, o pessoal em casa ama. E aqui joguei um pouquinho de maionese, ketchup, gente, que ninguém é de ferro e fica muito gostoso com essa coberturinha aqui. E se você colocar também queijo na massa, vai derreter o queijo, mas fica gostoso. Ou quando ela estiver finalizando, você pode colocar queijo por cima para gratinar. Então fica melhor ainda, gente. Esse trem aqui fica bom demais da conta. Faz aí na sua casa e depois você deixa aqui nos comentários o que você achou dessa receita. Então é isso, pessoal. Vou ficando por aqui. Um forte abraço. Beijo. Que Deus abençoe sempre você. Tchau, tchau.